Pontes não, alianças sim. Quem faz de você uma ponte só quer usar do que você tem, mas não quer conviver com quem você é. Eles amam os seus dons, mas pouco querem saber do seu coração. Eles amam a sua influência, mas pouco querem saber da sua vida nos bastidores. Eles querem o seu conhecimento, mas não honram aquilo que aprenderam contigo. Pontes geram dor. Pontes terminam. Alianças não. Alianças geram vida. Alianças representam o relacionamento do céu. Isabel não foi uma ponte para Maria. Foi uma aliança. Ruth não foi uma ponte para Noemi, assim como Jônatas não foi uma ponte para Davi. Quem vive por aliança aprendeu a vencer o desejo de ser melhor do que o outro. Quem vive por aliança aprendeu a viver não pelo interesse, mas pelo propósito. Quem vive por aliança será canal de Deus para te usar e para te levantar.